Como é que está o PR em Biguaçu? Bem, estamos agora organizando, fazendo a nossa pré-convenção. Nos próximos dias a gente venha conversar com futuras coligações para 2008. Estamos... A pré-convenção é quando? A nossa pré-convenção, nós não temos data definida, mas será ainda no mês de dezembro. E por que a pré-convenção tão cedo? Nós já queremos saber das nossas possibilidades, a tendência do nosso pessoal a se coligar ou com o PMDB ou com o PP. Nós já gostaríamos de saber um pouco antes, para a gente poder trabalhar isso entre o partido. O teu partido está dividido com relação PP e PMDB? Não, dividido não é bem a questão, é questão de propostas. Nós estamos analisando as propostas dos dois lados. E você recebeu alguma proposta, o partido recebeu alguma proposta de coligação? Sim, nós já viemos conversando com o candidato a prefeito pelo PP e com, também candidato a prefeito pelo PMDB. Quem é esse candidato a prefeito do PMDB que você conversou? Bem, vamos dizer assim, não é bem o candidato em si, seria a sigla do PMDB, a gente vem conversando com eles. Hein? Várias pessoas dentro do PMDB. Ah, e em off, quem que vai ser o candidato do PMDB que hoje que conversa contigo? Não sabemos. Você não. Conversou com quem? Conversei com uma pessoa. Não pode dizer ou não? Prefiro não dizer, mas seria bem complicado. Eu convido o vereador Gustavo.